Boa noite, minha gente! Beleza, Mimi? Beleza, Jajá? Beleza, Popó? Então tá bom! O que vocês fizeram hoje o dia todo? O quê? Você fez? Brincou de boneca, brincou de carrinho, desenharam. E vocês comeram? O que vocês comeram? Você comeu bastante, Popó? O que você comeu, Jajá? Arroz? Arroz, Mimi? Você gosta de arroz, né? Mas e agora? Vocês querem fazer o quê? Brincar? Mas deixa eu falar, então nós podíamos brincar de o seguinte. O que vocês acham da gente brincar? Brincar de carrinho. Vamos brincar de carrinho? Hã? De boneca. Não, de boneca. Vamos brincar de desenhar. Vamos brincar de... deixa eu ver o quê. Ah, vamos brincar de assistir televisão? De que vocês querem brincar, então? Esconde, esconde? Mas quem que vai ser o primeiro a contar? Hã? Quem vai ser o primeiro a contar? Vai ser a Jajá? Ó, a Jajá começou a contar. Vai lá, Mimi, Popó, esconde então. Vai lá. Vamos ver onde que a Mimi, mas o Popó vai esconder. Ó, o Popó já escondeu ali. Mimi, esconde outro lugar. Esconde lá, Mimi. Vai lá, Mimi, esconde. Isso. Vai lá. Aê! Agora você tá bem escondida? Tá não, Mimi? Onde você vai esconder? Aí, ah, então você vai ficar aí junto com o Popó. Então tá bom. Eu vou acompanhar já. Ó, vocês ficam aí quietinho, viu? Que eu não vou falar pra ela onde vocês estão, não, viu? Fica escondido aí. Já! Oi. Pode vir que eles já esconderam. Vamos ver se você acha alguém. Vamos ver. Nossa, já. Procura, já. E toma cuidado, porque aqui tá escuro. Perigoso, já. Cadê, já? Você já viu alguém ou não? Hã? Sim. Quem que você tá vendo? A formiga, né? É, vamos procurar a Mimi mais o Popó, já. Vamos lá, vamos ver se você vai conseguir achar. Vamos ver se a já vai achar alguém. Vai, já achou! E agora, quem que vai contar? Hã? Quem que vai contar? O Popó? Então esconde Mimi já. Esconde vocês duas, vai. Que o Popó já tá vindo. Vamos ver onde que essa meninada vai esconder. Aí de novo, esconde em outro lugar, Mimi. Que aí o Popó já sabe. Vamos esconder pra lá, não. Então esconde lá, vamos lá, Mimi, vamos esconder lá. E o papai vai esconder com vocês. Vamos lá, Mimi. Vamos junto. Aonde? Aqui atrás? Então vem. Vamos esconder bem longe do Popó. Agora eu quero ver o Popó achar a gente. Vem já. Vamos ficar aqui. Aí, vamos ficar escondido aqui. Agora vamos ver se o Popó vai achar nós. Vamos ver. Olha lá, ó. Olha lá, ele já tá vindo, ó. Mimi já, ele tá vindo. Esconde aí, senão ele vê a gente. Minha nossa. E aqui é perigoso, né? Hã? Sim. Vamos ver, quer ver? Popó! Cadê o Popó? Popó, cadê você? Olha, agora ele vem mesmo. Minha nossa senhora. Olha, ele vem brabo. Olha o carreirão dele. Nossa, vamos dar a volta aqui por trás do carro? Vamos dar a volta aqui por trás aqui? Vamos esconder aqui dele? Vamos esconder aqui? Ah, já achou nós, menino gostoso! Eita! Ufa! Agora é a vez de quem contar? A Mimi. Então conta lá, Mimi. Popó já. Vamos esconder da Mimi, que o papai agora vai esconder com vocês. Vamos lá, já. Vamos lá, Popó. Vamos esconder. Isso. Nossa senhora, você escorre demais. Papai não tá aguentando, não. Onde nós vamos esconder, já? Onde nós vamos esconder, Popó? Hã? Aonde? Onde vocês vão esconder dessa vez? Ah, aqui de trás do poste? Então vamos esconder aqui. Isso. Vamos ficar escondidinho aqui. Ó, vamos ver. Vamos esconder aqui. Isso. Vamos ver se a Mimi já tá vindo. Papai vai ficar escondido aqui também. Ó, e ela vem lá, ó. E ela tá vindo lá. Vamos ficar escondida aqui atrás do poste, que ela não vai ver nós. Hã? Vamos ver. Nossa senhora, e ela vem mesmo, ó. Olhando pra todo lado. Vixe. Mimi, com
ela vai achar os nós. Cadê a Mimi? Ah, olha lá ela lá. Olha lá ela lá no cantinho lá. Ó. Ó, e ela tá vindo pra cá. Oh, meu Deus do céu, ela vai achar nós. E agora? Minha Nossa Senhora! Ó, e ela tá vindo, ela tá vindo. Ela tá vindo, ela tá vindo. Ela tá vindo, ela tá vindo. Achou! Uai! Meninada! Pera aí! Pera aí! Parece que eu tinha visto alguma coisa ali. Hã? Parece que eu tinha visto um vulto ali. Nossa Senhora! Meninada! Vocês viram alguma coisa? Ó, vocês viram alguma coisa? Hã? Vocês não viram? Não. Uai! Será que eu tô enxergando coisa? Hã? Eu jurava que eu tinha visto alguma coisa ali. Meninada, vamos pra lá que eu tô começando a ficar com medo. Ai, meu Deus do céu, vamos pra lá. Vamos pra lá. Vamos pra lá. Ai, eu não vou ficar aqui, não. Sozinho, não. Ai, meu Deus do céu. É, meninada. Mas e agora, quem que vai contar? O papai. O papai? Ah, então vamos lá. Eu vou contar até 10, hein? Esconde lá, então. Vou começar, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ufa! Agora eu vou achar essa meninada custosa. Bom, acho que aqui atrás da areia não estão, não. Deixa eu dar mais uma olhada aqui. É, por aqui não tá, não. Vamos ver por cá. Ah, deixa eu ver aqui. Bem aqui atrás. Também não tá. Onde será que tá essa meninada, viu, senhor? Ah, com pouco estão ali. Também não tá aqui. Ah, eles gostam de esconder aqui. Achei! Ó, tá aqui também não. Onde será que tá essa meninada, meu Deus do céu? Ali. Também não tá. Onde será que tá? Uai. Parece que eu tô vendo alguma coisa ali. Ah, não. Tem nada ali, não. Aqui atrás do poste. Acho que eles vão estar aqui atrás do poste. Achei, não. Uai. Aonde será que tá essa menina? Nada, meu Deus do céu. Achei eles agora. O que que foi? O que que foi? O que que foi? O quê? Hã? O que que vocês estão vendo que eu não tô vendo? Hã? O quê? Que é isso? Ah! Corre, meninada! E agora? Minha Nossa Senhora! Que é isso? Ah! Eu... Já. Mimi, Popó, eu acho que o monstro, ele tá lá do outro lado da rua. Mas será que até quando nós vamos ter que ficar escondidos aqui, meu Deus do céu? Hã? Até quando? Até quando? Até quando nós vamos ter que ficar aqui? Corre, meninada! Ah! E agora já Mimi Popó, pra onde que nós vamos? Oh, meu Deus do céu! Meninada, meninada. E agora? Olha lá quem tá vindo. O palhaço. E agora o que que a gente faz, meu Deus do céu? Ah, o quê? Ah, o quê? O que vocês acharam aí? Deixa eu ver. Deixa eu ver. Pera aí. Deixa eu ver, Mimi. É a lâmpada mágica, meninada. Mas vamos logo. Onde vocês vão? Onde vocês vão? Ah, vocês vão esfregar ela? O palhaço tá vindo, meninada. Esfrega ela aí pra ver o que que acontece. Esfrega, esfrega. Esfrega aí, já. Ajuda pra ver o que que acontece. E é nosso, Aladim! O Aladim apareceu! Uhá! Aladim! Meninada! É o Aladim! E agora a gente tem direito a fazer um pedido, meninada! Que pedido que vocês vão fazer? Que pedido? Hã? Que pedido que vocês vão fazer pro Aladim? Hein, já?
Como? Já já? Ajuda a gente, Aladim! Ajuda a gente a acabar com esse palhaço que quer pegar nós de todo jeito! Aladim! Ajuda nós, Aladim! Que o palhaço tá vindo! Aladim! Ajuda nós, Aladim! O Aladim transformou o palhaço no Baby Shark, meninada! E agora nós podemos brincar com o Baby Shark! Mami Shark, tchurururu, Mami Shark! Ô Aladim, valeu demais! Dadi Shark, tchurururu, Dadi Shark! Agora, ó! Runaway, runaway, runaway! Já me estressei. Você sabe o que eu vou fazer? Sabe o que eu vou fazer? Eu vou ali pra garagem. Se daqui um minuto vocês não entrarem, eu já venho com a sua mãe aqui, viu? Aí nós dois vamos resolver essa situação. Tá bom? Tá bom? Vocês não vão vir, não? Vocês não vão vir? Um minuto. Um minuto, viu? Um minuto. Ô, mulher! A meninada custosa quer entrar não. O que que nós faz? Meninada custosa, vocês não obedeceram os seus pais e por isso eu sou boneco da capa preta. E quando vocês não obedecem o papai e a mamãe, eu venho buscar vocês pra colocar dentro da minha carrocinha. E a primeira vai ser você, menina, já já. Mas eu ainda tenho que pegar o Popó e a Mimi. Agora que vocês estão na carrocinha, eu vou levar vocês para a casa dos monstros! Pare! Até quando você quer mandar e mudar minha vida? Eita, Zezé de Camargo e Luciano, que é bom de vera, sou! Ai, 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 esse amor é bom demais. Pare, boneco da capa preta, porque a pressa. Oi, ô abobrão. Sabe por que, boneco da capa preta? O que é que acontece? Menino que desobedece o pai e a mãe tem que ser levado mesmo na carrocinha. Mas eu tô achando que o Popó, a Mimi e a Jajá, eu acho que eles aprenderam a lição. Vocês vão desobedecer o papai e a mamãe? Não, não. Não? Então vocês vão lá pra dentro de casa agora, nesse momento? Sim? Vai? Boneco da capa preta, então eu acho o seguinte. Eu vou pedir um per favore. Será que você não pode me ajudar a levar eles lá para casa, não? Pode? Então vamos lá levar eles, porque depois da de hoje, eu tenho certeza que mais nunca essa meninada custosa
vai desobedecer o papai e a mamãe? É ou não é? É ou não é? Hã? Vocês têm medo do boneco da capa preta? Ele é perigoso. Hã? Olha lá, ó. Oua! Eita! Estamos chegando em casa! Eita, meninada gostosa! Então vocês aprenderam a mesma lição, né? Hã? Aí, ó. O boneco da capa preta tá ajudando. E agora você vai obedecer o papai e a mamãe? Hã? Vai? Já, já? Vai obedecer o papai e a mamãe? Mimi, vai obedecer? Então, olha lá. Dá tchau pro boneco da capa preta, que ele vai ficar vigiando aí na rua. As crianças que não obedecem o papai e a mamãe, ele pega mesmo. Tchau, boneco. Olha. Minha nossa, já tá quase escurecendo e nada desse povo chegar. Cadê a Dona Maria, mas essa meninada? Ué, que buzina é essa, meu Deus do céu? E não é que eles aí vêm lá, minha gente? Trem! E não é que o fornão é de rito mesmo, só! Olha o tamanho do bicho! Minha Nossa Senhora! Brilha, brilha, estrelinha, a Dona Aranha subiu pela parede. Johnny, Johnny, sim. Eita, meninada custosa. Deixa eu falar com vocês. Ó, escureceu. Tá vendo, ó? Olha lá, ó. A noite chegou. Daqui umas 2 horas, a Dona Maria já deve estar chegando. Então nós temos que começar os preparativos. Ué! Boa noite, vizinho! Dona Maria! Escureceu, não tem 10 minutos, Dona Maria. Uai, vizinho, mal você falou pra mim vir de noite, já tá de noite. Dona Maria, mas você é caipira demais, Dona Maria. Você tem que aprender a ser chique. Ai, vizinho, eu não sabia. Quando a gente fala assim, hora que escurecer, é 2 horas depois. Se a pessoa marca uma festa 8 horas da noite, você chega 10. É o glamour, a chiqueteza. Você não pode ser o primeiro, não, Dona Maria. Eu não sabia. Ô, Dona Maria! Mas a Dona Maria vem. Mas já que você chegou, então vamos entrar. É bom que você ajuda nós a arrumar essa pizza. Vizinho, vizinho, esse forno aqui precisa de muita lenha. Você já colocou fogo na lenha, já? Hã? Que lenha? A lenha, vizinho. Uai! Se deu fogo! Não é a gás, não? Não é não, vizinho. É a lenha? É lenha. Minha nossa senhora, eu não sabia disso, não. Eu, pra mim, esse tempo funcionava era no gás. Não, vizinho, minha tem que colocar. Nossa. Ó, vamos fazer o seguinte então, vizinho. Ah. A Dona Maria fica aqui arrumando as coisinhas da pizza. E aí, você vai os meninos para buscar ali. Certo, Dona Maria, ali, ó, ali em frente. Eu acho que tem umas aves caídas. Eu vou lá com a meninada. Tá, pega a lenha então. A Dona Maria vai ficar esperando aqui. Vamos lá, Mimi, já, já e Popó. Vamos lá, menina.
Popó, já, vocês já pegaram bastante lenha, hein? Mas não é o suficiente. Nós temos que ir lá pegar mais, vamos lá. Vamos lá ver se a gente acha mais. Vamos lá, porque o forno é grande. Precisa de muita lenha. Vamos lá. Vamos lá, Mimi. Já, Popó. Vamos pegar mais lenha. Vamos que... Olha. Achou aí, Popó? Achou, Mimi? Achou, já? Hã? Isso, vamos pegar a lenha. Vamos que vamos. Aê! Aí, essa é da boa, hein? Hã? Nossa Senhora! É o Jason! Corre, meninada! Vamos, Popó! O Jason vai pegar nós! Minha nossa! Que é isso? Mimi, já, Popó, o que será da gente? Nós viemos aqui pegar a lenha e agora o Jason é que vai pegar a gente. Será que alguém poderá nos ajudar? Quem tem amigo nunca fica na mão. Tá aí o nosso amigo Rinoceronte! Fim da linha pra você, Jason! Agora, meninada, nós podemos aproveitar e levar essa árvore que o rinoceronte derrubou no Jason. E nós vai ter lenha pro nosso forno pro resto do ano! Aê, sim, Wilson! Nossa lenha gigante para o nosso forno de Itu! E o Jason lá, ó! Kkkkk! E o nosso amigo rinoceronte! Ele caiu, não foi, já? Kkkkk! Agora nós temos lenha para o nosso forno de Itu! Maria! Ai, meninada gostosa! Você pensa que tamanho de madeira é essa que vocês trouxeram? Uai, com um fornão de Itu desse, Dom Maria? Gente de Deus! E o que é aquilo ali? Que isso? Que isso, Dom Maria? É o nosso amigo rinoceronte! Olha lá! E ele nos salvou? Sabe de quem? Sabe de quem? Sabe de quem, Dom Maria? De quem? Do Jason! Você não sabe quem que é Jason, não, Dom Maria? Eu sei quem é esse, não! Ô, Dom Maria! Você tem que assistir mais Netflix, Dom Maria! Você é caipira demais, Dom Maria! Eu vou ter que te dar as aulas de glamour. Depois você me ensina, vizinha, esses tempos. Então vamos fazer a pizza, Dom Maria? Vamos! Meninada! Vamos colocar lá no forno pra poder... Vamos colocar a lenha lá no forno, Popó? Ajuda, Dona Maria! Vamos colocar! Atre! Aê, sim, meu meninada! Hoje nós vai ter pizza! Hoje nós vai ter pizza! Mimi, já, Popó! E agora, essa pizza vai ficar pronta ou não vai? Hã? Então tá bom! E aí, Dom Maria? Hora que o Jason ia pegar a gente, o rinoceronte foi, deu uma chifrada na árvore, caiu no Jason, acabou com o Jason, e nós aproveitou e pegou a lenha. Nossa, vizinho! Meu Deus do céu! Deixa eu falar! Hã? Tá cheirando, vizinho? Cheirou mesmo. Cheirou. Será que esse trem ficou pronto? Hã?
Será que ficou pronto? Vamos ver se a pizza ficou pronta pra nós. Vamos ver, Popó. Vamos lá, Popó. Abre o trem aí. Abre o trem. Será que tá quente, não? Ah, eu quero ver. Vai lá, Popó. Vamos ver se essa pizza tá pronta ou não tá, Popó. Eu quero ver. Eu quero ver. Vamos ver, vamos ver. Agora nós vai fazer pizza até no café da manhã, almoço, jantar. Opa! Pode comer, velho. Agora sim, pode comer? Até! Agora nós tem pizza pra mais de metro, meninada. Parece que tá gostosa essa pizza. Parece não, né, Dona Maria? Parece não. Tá ótimo. Uai, mas é claro. A Dona Maria também pode comer, tá bom, menino? Pode ser, Dona Maria. Dona Maria. Você esqueceu o glamour, Dona Maria? Gente chique, granfino no restaurante. Come pizza. Nesse caso eu não sei, porque eu acho que eu nunca fui, sabe, Dona Maria? Mas eu acho que é com galfo, né não? Ah, menino! Mas com nós não tem disso, não! Vocês estão que brinca, hein? É? Ah, vocês estão fazendo o quê? Bolo. Almoço? Bolo. É? Ah, a bolo. Bolo, né? Ah, e deixa eu falar com vocês. Já tá tarde, não tá na hora de entrar pra casa, não? Não. Vamos entrar? Não. Pra dormir? Hã? Não. Olha, sua mãe tá acabando de fazer a janta lá. Daqui a pouco ela vai falar assim, meninada, a janta tá pronta. Vem pra dentro. E tá começando a esfriar, não tá não? Não. Não? Pra brincar não tem tempo ruim, hein, meninada? E deixa eu ver aqui. Nossa, que tanto de carga que esses carros pegam, olha. É, já. É, a mamãe tá fazendo é janta. Arroz com feijão, olha. Vixe, isso é um pedação de filé mignon? Ou será que é uma picanha pra nós comer? Será que se pôr na panela cozinha, Mimi? Não. Não, né? Assim, nós não é bobo mais não. Nós tá crescendo. Ei, Mimi. Ué, que barulho é aquele ali, meu Deus do céu? Polícia. Que barulho? Hã? É o quê? Polícia. É o quê? Polícia? Minha nossa senhora, que é isso aqui? Deixa eu ver direito. Nossa, e é verdade, é o carro da polícia! Nossa senhora, e que carro! Meu Deus, que tamanho de carro é esse da polícia? Uai, mas vamos cumprimentar aqui o seu policial. Boa noite, seu policial. Boa noite. Como que é o nome do senhor, sua polícia? Polícia Silva. Oh. É a Polícia Silva, Mimi. Você não tá com medo não, Mimi? Hã? Olha lá aí. A cara, Mimi. Olha a cara. Você tá achando estranho que o seu polícia tá falando, Mimi? Ó, nossa senhora. Popó, a Mimi põe na mão nele. Ele vai ficar bravo com nós, Mimi. Hã? Mas, seu policial... Uai, mas pera aí. Vamos perguntar aqui pra ele, ô Mimi. Seu policial. Mas, o senhor tá andando aqui umas horas dessa da noite... Aconteceu alguma coisa aqui, seu policial, que eu tô com medo. Não. Não? Tô fazendo a ronda. Ah, Mimi. A ronda. Você sabe o que é ronda, Mimi? Ronda é o policial fica andando pelo bairro pra ver se tem alguma coisa de anormal. Mas aqui tá tudo... Quer dizer, eu acho que tem uma coisa de anormal. É vocês brincando na rua às horas dessa. Pai, é muito. Sou Silva. Mas, nós pode ficar admirando mais um cadinho seu carro aqui, ô seu policial? Que não é todo dia que vem a polícia aqui não, uai. Pode? Hã? Pode mais rapidinho que eu tenho que continuar a ronda. Ah tá, seu policial. Não, então eu vou fazer o seguinte. Deixa o seu policial ir embora. Ele tem que trabalhar. E nós vamos ficar brincando. Né, Mimi? Hã? Mas vamos dar tchau pra ele, Mimi? Dá tchau pra ele. Dá tchau pra ele já. Ô, menina. Oi, peraí. O senhor falou com nós, seu policial? Falei.
Falei sim. O que que foi, seu policial? Aí eu tô começando a ficar preocupado, eu tô com medo. Na hora que vocês terminarem de brincar, leva todos os brinquedos pra dentro e tranca bem essas portas. Nossa senhora, meninada, vocês escutaram? A hora que a gente entrar, tem que guardar os brinquedos e trancar a porta, porque senão é perigoso. Ah, olha aqui, ó, eu tô com medo. Ah, tá vendo, Mimi? Guarda seus bonequinhos aí, ó. Seu policial, muito obrigado pela dica mesmo, viu? E vou deixar o senhor trabalhar. E qualquer coisa, a gente pode ligar pro senhor, seu policial? Pode. Hã? Sim. E qual que é o número da polícia? É o 190. Ah, 190. Não, se acontecer alguma coisa, eu logo, logo pego meu iPhone de última geração, top das galáxias, e disco 190. Olha. Ah, então tá bom, seu policial. Boa noite. Boa noite. Meninada, dá tchau pro policial. Tchau. Tchau, seu polícia. Tchau. Vai com Deus, seu policial. Bom trabalho pro senhor, viu? Tá, eita! Nossa senhora! Vixe! Cuidado, Mimi! Cuidado! Olha! Nossa senhora! Mas que carrão é esse? Vixe Maria! Num trem desse aí eu vou falar, viu? Dá pra prender bem uma meia dúzia de gente pra pôr ali dentro daquele camburão. Olha o tamanho do bicho! Ô, trem! Vazando o carrão da polícia! Meninada! Vocês escutaram? A sua mãe tá chamando pra nós jantar. Vamos jantar? Sim. Então, você tá com fome? Olha, a barriga do papai tá roncando, ó. Buru, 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 buru. Eu também tô. Sabe o que que tem de jantar hoje? Hã? Você sabe o que que tem? Hã? Arroz com farinha. Vamos lá, então? Vamos lá, vamos lá. Ó, Mimi, guarda os brinquedos, Mimi. Nós tem que guardar os brinquedos e trancar a porta, diz o policial. Crianças, vocês que ficam vendo o nosso vídeo, vejam só o que que a Mimi, a Jajá e o Popó fez. Eles trancaram a porta. Temos que reconhecer. Mas vejam só. Cada um deles esqueceram um brinquedo. E aí, meninada? Vocês sabem o que que acontece quando não segue as regras da polícia? Vejam só. De repente, ia passando um cidadão na rua. Olhando para um lado, olhando para o outro, como não queria nada. E foi chegando perto. E aí, ó, não viu nenhum movimento, não tinha ninguém passando na rua, nenhum carro. Ele olhou para dentro da casa para ver se não tinha ninguém. Não tinha ninguém. Olha só o que que ele fez. Pegou os brinquedos da Jajá, da Mimi, do Popó, que eles não guardaram, que deveriam ter guardado. E, ó, ele se foi. Vixe! Comeram bastante, meninada? Hã? Então tá bom. A Mimi tá lá comendo até agora? Eita, Mimi comilona. O que? O Mário? Mário. Peraí. Mário. O Mário? Ah, o Super Mário, o brinquedo de vocês. Vocês esqueceram lá fora? Ah, não, então nós vamos lá buscar ele, quer ver? Deixa eu abrir o portão aqui. Pra gente ir lá pegar o Super Mario. Parece que eu tinha visto que vocês tinham deixado ele aqui no cantinho. Opa! Uai, Mimi! Já acabou de comer? Parece que... Uai! Não, uai! Peraí! Ele tava aqui! Eu tinha visto ele aqui. E vocês tinham deixado. Parece que tinha um Mario. Hã? Tinha um ônibus também? Hã? Uai! Peraí! Cadê ele? Meninada! Nós vamos ter que ligar pra polícia! Não vai ter que ligar pro Sr. Silva. Porque sumiu tudo. Liga pra polícia, Mimi. Liga 190. Liga, liga. Que ele falou? Que ele falou, Mimi? Ele atendeu? Que beleza. Fala com ele que pegaram nossos brinquedos. Fala com ele. Pra ele vir urgente. Pegou. Pegou. Fala assim, vem, vem, Sr. Silva. Vem, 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 Sr. Silva. Fala com ele, vem, vem, urgente. Isso! Ai, isso, agora ele vai vir! Já tá vindo? Então me dá meu iPhone aqui, última geração, top das galáxias aqui. Ó, ó aqui, Popó, ó, ó. Eita! Ah, reforça a ligação! Polícia!
Ah, ele tá retornando a ligação. Nossa, você sabe o que ele falou? Eu escutei. Ele já tá vindo. Vem, seu polícia. Vem, seu Silva. É, seu Silva. Infelizmente não teve jeito, né? O senhor não achou o cidadão. Meus filhos vão ficar sem uns brinquedos. Mas faz parte, né, seu Chico? Quem mandou eles não seguirem as orientações que o senhor passou de guardar os brinquedos? Mas... Uai, seu Chico, peraí. Parece que vem descendo um cidadão ali e parece o mesmo que eu vi na câmera de segurança. Um cidadão com a blusa marrom. E parece que ele tá até procurando mais coisa. Hã? Parece que ele tá até procurando mais coisa. É ele, seu Chico. É ele, seu Silva. Pega ele, seu Silva! Que é isso? Meu Deus do céu! O carro partiu no meio? É isso mesmo que eu tô vendo? É isso mesmo! Mas ele partiu no meio e se transformou em dois carros. Naquele lá tem o Soldado 01 Popó e nesse a Soldado 02 e a 03 Mimi Jajá. André! Agora, nós pega ou não pega esse cidadão? Você tá doido, senhor? Desse jeito não tem como brincar de pique-esconde com vocês, não, uai. Um vai de lá, o outro vai de cá. Vai de lá que eu vou de cá. Dois em um. Ah, isso eu nunca tinha visto. Vai lá, Mimi. Já e Popó. Vamos que vamos pegar esse cidadão. Agora nós pega esse cidadão de blusa marrom. Agora nós pega. Aê, trem! Os dois carros da polícia. Nós pega esse cidadão. E já vou pôr ele aí dentro do camburão. Isso, coloca aí, Mimi Jajá. Aê, sim, Wilson. Aê, pô. Popó! Ao segunda-feira braba, so. Fiquei sabendo que vocês querem acampar. Mas já tá de noite. E mesmo assim vocês querem acampar? Ah, meninada corajosa! Olha, não é que já tá tudo aqui, o fogãozinho, as canecas, pra fazer um cafezinho. O escorredor do arroz. Arroz é bom? E o cafezinho? É melhor ainda, né? Ô, cafezinho mineiro. Mas deixa eu falar com vocês. Vocês vão acampar? Cadê a barraca? O colchão? Hã? Cadê? Aqui. Ai, não é que... Pera aí. Já tá tudo arrumado no jipão. Olha... A barraca aqui, o colchão, olha a cesta, os banquinhos, e não é que tá tudo preparado mesmo, só as motinhas, ó. Vocês estão querendo acampar mesmo, hein, meninada? É isso aí, deixa eu falar com vocês, será que não tem perigo, não? Não. Vocês têm certeza? Eu ouvi falar que aonde vocês querem ir acampar, tem onça. Tem não? Não. Tem onça não. Boi, se tiver... Boi! É. Mas deixa eu falar, se tiver onça, você sabe o que nós faz? Nós corre. É só... Deixa eu explicar pra vocês. Se um dia vocês verem uma onça, é só dar um grito e sair correndo. Sabia? Eu não sei se dá certo não, porque eu nunca topei com uma. Mas se um dia topar, é assim que nós vamos fazer. Mas deixa eu falar com vocês. Chega de conversa. Vamos pegar os negócios pra nós acampar, uai?
Vamos colocar aí dentro da cesta? Cadê? Olha, os canecos, o caneco do Popó, da Mimi, da Jajá, fogão duas bocas, isso! Vamos colocar tudo, vamos que vamos, olha! É isso aí, meninada! Opa! Colocou tudo já? Tudo. E o coelhinho vai também? Sim. Então vamos colocar ele aí, Jajá. Não. Ah, você vai levar lá junto com a sua motoca, não é? Sim. Quero até ver. Pera aí, tem que sair os três juntos pra nós acampar. Porque nessa escuridão, ó. Perigoso. Tem que sair todo mundo junto. Deixa eu ver se você já tá preparada, Mimi. Já tá preparada na sua moto? Já, já? E essa boneca não tem perigo, não? Tem não, Mimi? E o coelho aí também tem perigo, não, já, já? Tem não? Ó, já acendeu o farolzão. Popó! Você já ligou o carro? Dá uma buzinada aí pra mim ver se tá beleza. Eita! E aí, meninada? Vamos acampar então? Vamos que vamos? Então vamos! Vai lá, Mimi! Eita! Meninada gostosa! Vamos que vamos! Isso, vamos acampar! Vamos acampar! Vamos que vamos! Vocês têm certeza do que vocês estão fazendo? Hã? Ó, o papai quando ia acampar, papai ia de dia. É, papai não tinha coragem. Olha ali, olha a onça preta ali, quer ver? Peraí, peraí. Olha ali, olha ali, olha ali. Ó. É uma onça. Olha o olhão dela lá pra nós, ó. Correu. Viu? Eu tô falando que esse trem é perigoso. Era uma onça. É. Mas como se diz? Nós tem medo, não. Você viu o olhão dela pra nós, né? Ave Maria. Mas papai é brabo também, ó. Pronto. A onça correu. E agora? Vamos pro nosso destino? Então vamos acampar. Eita, Jajá! Eita, Mimi! Eita, Popó! É o trio Parada Dura! Vamos que vamos! Aê, sim, viu, senhor? Onde vocês vão acampar? Aonde, Mimi? Ah, vocês vão acampar aqui? Aonde, Mimi? Aí, então vamos chegar mais os carros lá, então, né? Né, Popó? Pra nós não ter que ficar carregando muito peso. Isso. Já vamos estacionar os carros aí tudo. Isso, Mimi, Popó. Isso aí. E a Jajá? Vamos que vamos, Jajá. Cadê a Jajá? A Jajá tá aqui. Oi. Oi o quê? Isso, vamos parar os carros tudo aí, né? Vamos estacionar. Né? O quê? O que vocês estão vendo aí? Nossa Senhora. Olha, eu tô falando que esse trem de acampamento é perigoso. Olha o tanto de formiga cabeçuda que tem aqui. Meninada. Agora eu quero ver vocês dar conta de montar essa barraca aí. Agora que eu quero ver. Quer que eu segure a neném? Eu vou segurar pra você. É, porque senão cai. Aí, monta a barraca aí agora, Jajá, Mimi e Popó. Como é que monta, Jajá? Oi. Ah, você quer fazer pula-pula? Eita, meninada! E não é com o acampamento, ficou pronto? O que você tá tomando aí? Não, café. Um cafezinho. Deixa eu ver aí, Mimi. Ó, e não é que é verdade? Ó, ó o cafezinho. Já, vê se tá gostoso. Tá gostoso? Eita, já. Mais um café. Ó, olha aqui, ó. O fogãozinho duas bocas. E não é que eles passaram um cafezinho mesmo, minha gente. Mas pera aí. Deixa eu ver esse acampamento direito. Você já tá com fome, Mimi. Mas deixa eu mostrar aqui, pessoal, ó. As motocas estacionadas. Mais um jipão. Uma mesinha. Olha, e não é que ela já vai comer mesmo, senhor? E a barraca ali, ó. E a barraca ali, ó. Vamos ver. Ó, o bebê já tá dormindo aqui na barraca.
Olha, vocês pintaram a bebê todinha, olha. Tadinha da bebê. Mas essa barraca ficou boa com esse colchãozão, hein? E vocês já abriram o salgadinho. Ah, quando vai acampar, pode comer de tudo, não é mesmo? A gente deixa pra comer as verduras, os legumes, os pão integral em casa. Não é mesmo, Mimi? Né, Jajá? E aí, quando a gente vai acampar, a gente come salgadinho. Eita, vidinha boa, viu, só? Olha. Popó, me dá um golinho desse café aí, Popó. Você me dá? Deixa eu ver. Papai. Deixa eu ver se ele tá morninho. Ó, minha papai, gente, ó o cafezinho, ó. Papai. Eu, aqui, ó. Eu vou pegar um pouquinho desse aqui, ó. Papai? Deixa eu tomar um pouquinho do seu também, já, já. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Cafezinho bom, viu, só? A outra. Mas esse acampamento ficou bom, viu, só? Ó. E as estrelas? Cadê as estrelas? Não. Vão contar as estrelas? Cadê as estrelas? Aqui. Nossa! Venha. Ó. Ó, deixa eu falar uma coisa com vocês. Se passar uma estrela cadente assim, ó, vocês fazem um pedido. Que pedido que você vai fazer, Jajá? Ah, o quê? Qual que é o pedido? Hã? Um presente, um presente. E você, Popó? Qual que é o seu pedido? Um caminhão? É. E o seu, Mimi? Uma boneca? Não. Não? Ah, você vai querer desenhar. Uns livros novos, né, Mimi? Opa! Nossa Senhora! Ninguém viu, ninguém viu. Pega assim, ó, isso. Os outros ali, ó. Vocês sabem pra quem que vocês deixam? Os passarinhos. Amanhã cedo, a hora que acorda, eles vêm cá e comem. É. Olha. Ou então um galo doido. Olha. Ó, você tomou tudo, Mimi? Uhum. Nossa, Mimi! Esse acampamento ficou top das galáxias, viu, só? É, mas deixa eu falar com vocês. Já tá começando a serenar, já tá ficando tarde. Oh, já tá ficando com sono, Mimi? Hã? Daqui a pouquinho você já tem que dormir, né? Já tá esfriando. Tomou tudo, deixa eu ver. Nossa, o Popó também tomou tudo. Só a Jajá que ainda não tomou o cafezinho dela. É, depois você toma, né, Jajá? Mas a Mimi e o Popó? Você já tá com sono, Mimi? Já vai se recolher? Então pode deitar, minha filha. Você tá com sono, pode ir dormir. Boa noite, viu, Mimi? Ó, tirar o sapato, né, Mimi? Ó, o Popó também já vai? Ó, a Jajá também já vai? Isso aí, ó lá, ó. É isso aí, tira o sapato pra entrar na barraca, né? Tem que ter, como se diz... Tem que ter higiene. Isso. Vai lá, Jajá. Papai. Oi. Tadinho. Ah, você vai levar o salgadinho lá pra dentro da barraca? Então tá bom. Então pode levar, Jajá. Isso. Olha. E cabe vocês três aí dentro? Hã? Cabe? Olha, não é que cabe os três? Eita, essa barraca aqui cabe mais uns três? Eu tô achando que eu também vou dormir aí. Pode? Não. Não? É grande. Ah, eu sou grande. É só para as crianças, não é? Uhum. Então tá bom. Eita, sonimbão dessa meninada, viu, só? Olha. Hã? Ah, o Popó, Jajá, Mimi. Dorme, neném. Que a cuca vai pegar. Boi, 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 boi da cara preta. Pega esse neném. É o boi da cara preta, meninada. Vai pegar vocês. Fecha, fecha a barraca que o boi vai pegar. Oi. Nossa, o tamanho do chifre dele. Vai, é o boi, é o boi. Fecha que o boi vai pegar. O boi vai pegar. O boi vai pegar! O boi vai pegar vocês! Vai que vai! Eita, Mimi! Ô, boi! Nossa Senhora, Mimi! Popó, Mimi, Jajá! Cadê vocês? Esconde!
Olha o boi! Nossa senhora! Oh, o boi vai pegar vocês! Fecha a barraca, Mimi, já e Popó! Boi, boi, boi! Boi da cara preta! O boi vai pegar vocês, meninada! Boi, boi, boi! Boi da cara preta! O que vocês estão fazendo? Ah, já sei! É que o boi tá com fome! Aí, ó, foi só colocar o matinho fresquinho, o boi ficou manso. Aí, agora o boi ficou nosso amigo. Olha o tamanho do chifre dele. Mas ele vai correr atrás de nós de novo. Aí, corre. Boi, boi, boi. Boi da cara preta. Pega esses meninos que tem medo de careta. Ufa. No, eu falei que esse trem de acampamento é perigoso, meninada. Ó o boizão. Boi, boi, boi. É o boi, é o boi, é o boi. Boi da cara preta. Corre pra barraca. Vamos correr pra barraca. Vamos correr pra barraca. Eu também vou entrar lá dentro da barraca. Nossa senhora, nossa senhora. Eu vou correr. Venha, venha já, já. Ai, eu vou correr aqui. Nossa senhora. Ai, eu vou entrar aqui dentro da barraca. Ai, eu vou entrar. Nossa. Ai, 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 ai. Ó o boi, ó o boi. Boi, boi, boi. Ai, boizão. Boi da cara preta. Boi, boi, boi. Boi da cara preta. Ninguém quer mais saber de acampar. Vou correr do boi, meninada. Quem que quer acampar mais? Perigoso. Ué, o que vocês estão fazendo aqui na rua? Hã? O que vocês estão comemorando? Hã? Luz? Que luz? Que luz? Ah, minha gente! Que alegria! A CEMIG colocou energia na nossa rua. E olha aí pra vocês verem. Já até ligou o poste, olha. Que luzona potente, top das galáxias! E pra comemorar a energia, a luz, o que que nós vamos fazer, Mimi e Jajá? Carne, carne. Carne? Carne. Ah, um churrasquinho, minha gente, na rua. Ó, pra comemorar a energia, a luz que chegou pra nós. Jajá, e esse refrigerante aí, tá geladinho? Hã? Deixa eu ver. Olha! E peraí, Não, peraí, deixa eu ver aqui. Minha gente, vocês estão achando que é brincadeira? Olha a gordurinha do trem aqui. Olha a gordurinha. Papai tá com fome e tá na hora, sabe de quê? Da gente acender essa churrasqueira. Acende ela aí, já, já! Uai! Uai! Queimou a luz? O que aconteceu? Uai! Não tô enxergando mais direito, não! Ó! Acabou a energia! Já! Mimi, nós vamos ter que ligar lá pra CEMIG! Falar pra eles virem cá consertar esse negócio! Uai! Eles instalaram hoje! E logo na nossa comemoração! Acabou a luz! Vamos ligar pra CEMIG? Então vamos lá ligar pra CEMIG. Mimi, fala com eles que a luz queimou. Isso, explica. Queimou. Isso. Queimou. Fala pra eles virem trocar com urgência. Que a gente quer fazer um churrasco. Errado. Mimi, já. E essa CEMIG que não chega? Eu tô com fome, mas não tô enxergando. O quê? O quê? O quê? O quê? Aí não é que lá vem o caminhão da CEMIG mesmo, só! Olha o farolzão do bicho aí, ó! Nossa senhora! Essa CEMIG é eficiente mesmo, só! Um bichão!
funcionário da CEMIG, Popó. Muito obrigado por você ter vindo com urgência, viu? Popó, você é um funcionário da CEMIG? É verdade? É. Trabalha dia e noite? E deixa eu te falar, você tem quantos anos de serviço prestado para a CEMIG? Hã? Quantos? 7 anos? 10? Ah, então eu quero ver separar esse caminhão da CEMIG lá no poste. Vamos ver. Vai lá, Popó. Vamos ver se ele... Olha, olha, olha. Vamos ver se ele não derrubar o poste, tá bom. Aê, Popó! Não, pera aí. Eu vi que você é motorista mesmo. Toca aqui. E agora? Você vai dar conta ou não de trocar essa lâmpada? Mimi! Mimi, agora vai trocar a lâmpada e nós vamos poder fazer o nosso churrasco. Olha aqui. Nossa Senhora! Já, já. Já vai acendendo a churrasqueira aqui, já, já. Já vai acendendo a churrasqueira aí, porque agora é jogo rápido. Você acha que você vai dar conta de trocar essa lâmpada aí? É. Deixa eu ver suas ferramentas. O que você vai usar? Serrote, martelo, alicate. Eita, menina! Vamos ver o Popó subindo a escada. Olha! E não é que esse funcionário exemplar da CEMIG é experiente mesmo? 10 anos na CEMIG, Popó? É? 10 anos? Trabalhando pra CEMIG? Vixe, já tá quase aposentando. Eu quero ver é se ele vai dar conta de trocar essa lâmpada mesmo. Quero até ver. Vai lá, Popó. Eita, menina, custoso. Ó, oh, Nossa Senhora. Tem perigo pra machoque não, Popó? Não. Tem não? Ah, experiência, né? Isso. E agora? Nossa Senhora! Vixe! Ah, é sim, meu menino! Agora eu senti firmeza que esse funcionário da CEMIG é bom mesmo, viu, só? É na martelada que o trem funciona, só! Eita! Agora vai sair churrasco mesmo! Ih, esse carrão da CEMIG é chique, viu? Olha! Nossa Senhora, que farolzão é esse? Ah, esse farol é pra neblina. Popó, já tá tudo ok? Hã? Que falta? Agora você vai ligar ela? É. Quero até ver você ligar ela então. Quero até ver. Já, já. Será que esse churrasquinho nosso sai ou não sai? Uhum. Hã? Vai saindo, vai. Tem que ter fé. Uai, Mimi, você subiu aqui no caminhão? Hã? Tá ajudando o Popó? Uhum. Popó, tá difícil aí? Mas será que esse trem acende ou não acende? Hã? Nossa Senhora! Popó, que luz é essa que você colocou aí, menino? Ah, trem! Já, já! Agora, além do churrasco, nós vai dançar também. Como é que dança, já, já? Eita, como é que dança? Hã? Vai dançar aí, baby. Vamos brincar de estátua. E quando eu falar... Estátua? Ei, já, já, custosa! Aê, sim, viu, meninada? Agora, agora a gente pode fazer o nosso churrasco. Mas... A carne? Você gosta de carne? Você gosta, já, já? Mas primeiro, eu acho que nós podíamos dançar um pouquinho, não? Com essa música, ó. Vamos brincar de estátua. Ó, estátua. Ah, esse. E o funcionário da CEMIG vai embora ou vai esperar o churrasco? Ah, você vai embora? Então, tchau. Muito obrigado, viu, meninão? E cadê o beijo do pessoal, Popó? Ah, esse, minha gente. Olha aí, vocês veem. A luzona, a trem! Chegou a noite. E a noite que as coisas acontecem. É que o carro do boliche começa a ganhar vida. Minha gente, a gente não poderia encerrar esse vídeo de dia. Sabe por quê? É que a noite
é que o carro do boliche ganha vida! Olha, é o carro do boliche! Olha o bolão! Olha o strike! Aê, sim, viu, meninada? Agora eu senti firmeza! Agora nós podemos jogar boliche aonde nós quiser! Vamos jogar boliche, meninada! Quem vai ser a primeira? É Jajá, então vai lá, Jajá! Joga essa bola aí! Com força, Jajá, vamos ver! Eita, Jajá derrubou uma! Mas tá bom! E agora? Agora é a vez do Popó! Vai lá, Popó! Aê! Nossa, deixa eu arrumar aqui o pino aqui, ó. Vamos arrumar aqui, ó. Se não, como é que o Popó vai jogar? Aê! Deixa eu ver o Popó aqui. Popó, você tá preparado mesmo? Com força, Popó. Joga lá. Faz um strike, meu filho. Duas, três. Derruba três. E agora é a vez de quem? Então vai lá, Mimi. Popó, ajeita os pinos lá, Popó. Ajeita lá, porque como é que a Mimi vai jogar? E tem que levar a bola pra ela também. Cadê a bola? Ó a bola aí. Isso! Vai lá, Popó. Oi! Eita! E essas luzes? Tá bom, é pra dançar, Jajá! Eita! Mimi, você tá preparada? Então, ó. 3, 2, 1. Vai, Mimi! Pega a bola! Joga, Mimi! Deu bom uma! Então, dessa vez, quem ganhou foi o Popó! Eita! O que vocês estão fazendo aí? Ah, brincando de dominó! Vocês sabiam que papai era fera no dominó? Hã? Deixa eu falar com vocês. Daqui a pouco tá na hora da gente acender o fogo do nosso fornão de Itu. Popó, você já colocou a lenha ali certinho? Deixa eu ver lá. Mostra lá, pessoal, se você colocou a lenha mesmo. Deixa eu ver. Ah, isso, tá certinho, Popó. Muito bem, garoto. Mas até na janta ainda falta um pouco. Olha aqui o que o papai trouxe pra vocês. Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Balas Fini! Quem quer bala Fini? Pera aí. Então vocês têm que sentar lá pro papai entregar pra vocês. Então senta lá, Jajá. Senta lá, Mimi. Senta lá, Popó. Ó, vocês têm que saber dividir. É para os três. Opa! Pera aí. Deixa eu ver a mão de vocês. Tá toda suja. Menina, aqui ó, eu vou deixar as balas Fini aqui na mesa. Mas antes... É bala Fini. Mas antes vocês vão ter que lavar a mão, pra depois poder comer. Vamos lá, meninada, vamos rápido. Vamos lavar a mão pra poder comer as balas Fini. Isso! Será que vocês vão dar conta de lavar a mão aí? Hã? Ah, deixa eu dar uma ajudinha aqui. Vamos aqui, ó. Eita, aguinha boa! Isso! Vamos lavar as mãos pra gente poder comer as balas Fini! A bala Fini! Como que é o nome dela, Jajá? A bala Fini! Bala Fini! Tá pronto? Então vamos lá, se tiver pronto, vamos lá. Vamos lá então. Então vamos ver. Eita! É isso! Uai! Uai! Cadê? Eu tinha deixado aí. Cadê as nossas balas Fini? Não!
Popó, foi você? Mimi? Já, foram vocês que pegaram? Não. Ué, mas quem foi que pegou então? Meninada, ultimamente nessa casa anda sumindo muitas coisas. Sabe o que o papai fez? Olha aqui. Olha aqui, Popó. Olha aqui. Mostra aí, pessoal, o que que nós compramos? Uma câmera de segurança! Papai! Já. Popó, Mimi, vamos instalar essa câmera de segurança ali? Vamos instalar ela? Será que aqui fica bom, Popó? Eu acho que fica. Nós vamos instalar ela aqui. Porque ultimamente está sumindo muita coisa nessa casa. É, e aí nós vamos ver quem que tá pegando as nossas coisas. Popó, mas só que nós vamos ter que deixar ela lá. Vamos lá instalar ela? Então pega a fita lá, Popó. Pega a fita, deixa eu segurar. Isso, põe aí. Pega a fita lá pra gente colocar ela. Mimi, já. Como é que pode as nossas balas finas sumir assim? Hã? Foi você, né, Mimi, que pegou? Não. Tcharam! Instalei uma câmera de segurança. Tararara. E ela vem com um alarme super potente. É, mas deixa eu falar com vocês. O nosso plano só vai dar certo se vocês fizerem direitinho. E aí, a primeira coisa que nós temos que fazer, sabe o que é? Arrumar uma isca. Sabe qual que é a isca? Papai comprou de novo balas fine. Aí a gente vai deixar ela aqui. É. Mas se vocês ficarem aí, esse intruso não vai vir. Aonde vocês vão esconder? Hã? Então vamos lá esconder dele. Vamos? Vamos lá esconder. Isso, meninada. Vamos esconder aí. Isso. Aê. A gente deixa as balas fine aqui na mesa. A meninada escondida. Só que aí nós temos que apagar a luz. Ó, vou apagar. Apaguei. Isso. Deixa eu ver se vocês estão bem escondidos aqui. Aí. Fica escondidinho aí, viu? Fica escondidinho aí. Tá bom? E agora é só esperar a câmera de segurança tocar o alarme. Ó, tá tudo preparado, meninada. Tá tudo preparado. Hora que tocar a sirene da câmera de segurança, nós pega esse intruso. Quer dizer que era você, Jason Voorhees! Só que quem mexe com as balas fine, Jason, entra numa fria e nós fica brabo! E nós vai mandar você, sabe pra onde? O cantinho do pensamento, pra nunca mais você mexer com as balas fine da criançada. Ah, é sim, minha meninada. E agora, nós vamos comer as balas fine? O nosso plano deu certo. O camarão amarelo saiu do fornão. A câmera de segurança funciona ou não funciona? E lá no cantinho do pensamento tá o Jason, quem mandou mexer com as balas fine da meninada custosa, Jason. Minha gente, a nossa brincadeira ficou top das galáxias. Ó a câmera de segurança. Eita, ficou chique de vera. E aí, minha gente, vou mostrar, assim, com mais luz, como é que o Popó faz. Vem, Popó! André! Aí nós pega mesmo
tá aqui, ó, no cantinho do pensamento. E agora, a Jajá e a Mimi tá aqui, faz a festa com as balas fini. Popó! Aê, meninão! Jajá! Pegamos! Pegamos o Jason! Jason! Agora nós vamos deixar você aí só mais restinho de ano, viu? Só mais restinho de ano. E aí, nós vamos ficar aqui com as nossas balas fini! Meu! Eita! Vamos lá, Sara! Vamos lá, Jajá! Vamos lá, Mimi! Mas peraí! Foram vocês mesmos que fizeram isso aqui pra Sara? Hã? É mesmo? Ah, tá. Mas peraí, doces e travessuras. Como que será que é esse negócio? Hã? Hein? Mimi, Jajá e Popó, que vocês aprontaram pra Sara? Fala assim, é segredo. Só daqui a pouco ela vai descobrir. Ô Sara, ou você não vai querer saber o que que tem ali? Vai querer? Ah. Você só vai brincar com a gente? Ah, então tá bom. Então, primeiro, Sara, qual que você vai querer? Doces ou travessuras? Travessura. Travessura? Então eu quero ver o que que tem nessas travessuras aqui. Mas, Sara, você tem certeza que você quer mesmo as travessuras? Sim. Hã? E você gostou de vir no carro, Sara? Então tá bom. Mas, que travessura será essa? Que travessura será essa? Mas cadê essa travessura que não aparece? Hã? Vixe! Eita! Nossa, mas vocês assustaram demais a Sara, coitada! Que isso? Que isso? Vixe! Cuidado, Popó! Cuidado, Mimi! Cuidado, Sara! Eita! Eita! Nossa Senhora, Jajá! Desse jeito, a Sara vai embora e não vai querer os doces mais, mãe! Nossa Senhora! Vixe! Aê, Sara! Mas, Sara, você foi nas travessuras. Mas agora é a hora do... Doce. De quê? Dos doces, Sara? E você vai querer os doces mesmo, Sara? Então vamos ver esses doces? Sara, Sara, então agora você vai querer os doces. Sim. Mas, Sara, antes de tudo, deixa eu só te falar uma coisa. Quero agradecer... De coração mesmo, pela amizade que você tem com os nossos filhos, pelo carinho que você tem com eles, viu? Sim. De coração. É uma coisa simples que nós fizemos pra você, mas espero que você goste, viu? Não gostei não, eu amei. É mesmo? Então tá bom. Mas Sara, nós e todo mundo tá querendo saber? Cadê esses doces que não aparecem? Vixe! André! Aê! Aê! Parabéns, Sara! Opa! Mas peraí, a Sara, eu e todo mundo quer saber, cadê esses doces, Dona Maria? Vamos acompanhar! Eita! Nossa! Dona Maria, então vocês fizeram tudo isso pra Sara? Você e a meninada custosa? Oi! Nossa, mas peraí! Sara, eu quero te pedir desculpa de uma coisa. Sabe o quê?
Sabe o que, Sara? O seguinte. A dona Maria falou que fez, que fez, que fez. Olha aqui seu bolo. Opa, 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 opa. O que que foi, dona Maria? Uai, você não espera, vizinho. Espera o quê? Uai, eu falei vizinho. Que... passaram a vir cá, que nós fizemos uma festa surpresa. Olha aqui, a menina vai comer balão. Ô, vizinho, você não sabe que criança não tem limite. Né? Então nós temos que esconder os doces. Esconder? É. Como assim? É. Deixa escondeu aonde? Não, peraí, deixa eu ver. Escondeu aonde? Ué. Ué, escondeu aonde? Tcharam! Eita! Mas, e o principal, Dona Maria? Uai, você quer saber do bolo, vizinho? É lógico, uai. Uai, por isso que nós temos um forno super potente. Nossa, Dadaco. Dadaco? Ô, trem. Deixa eu mostrar pra você, vizinho. Mostrar o quê? O que, que tem aí, um peixe assado? A surpresa que nós temos pra Sara. Tcharam! Sara, aqui ó, nós tira esse balão aqui e esse bolo é pra você. Aê! Agora os anos que acontecem, minha gente, os anos depois nós conta. Fica pra próxima, né? É. Né, Dona Maria? É, ninguém precisa saber não. É, isso mesmo. Não mais pra ninguém. É isso aí. Eu tenho 25 anos, viu, gente? Mimi, Jajá e Popó. Mas será que nós não temos que cantar parabéns pra Sara, não? Temos! Temos? Vamos sentar? Eita! Vamos sentar então! Isso! A menina então já tá sentando aqui junto com a farinha. Isso! E a dona Maria vai acender a velhinha! Nossa senhora! Ó! Vamos, ó, meninada, quem sopa a vela é aniversariante, a Sara, viu? Então, vamos acender a vela e cantar parabéns. Então deixa o bombom aqui pra nós cantar parabéns pra Sara. Vamos lá, ó, ó. Ó. Ué. Vixe! Aê! Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva a Sarinha! Viva! Sopra, Sara! Sopra! Aê! Aê, sim, viu, menina? Popó! Popó! E o gás? Que é aquilo ali? Que eu não tô entendendo é nada nesse trem. Hã? Que é isso? Hã? Uai, o gás acabou? O gás acabou? Minha nossa senhora! O gás não acabou não. Que tem aí, popó? Hã? Vamos ver. Sara? Vamos abrir pra gente ver? O que essa meninada custosa comprou pra você, Sara? Hã? Vamos ver? Eita! Você gostou do presente, Sara? Hã? Como é que é o nome desse bichinho? Stick. Como? Stick. Stick? Que nome bonito, senhor. Se eu tiver mais um filho, eu vou colocar o nome de Stick. Eita! Minha gente, agora... eu vou comer um pedaço desse. Vocês estão achando que é de mentira, que é de papel? Tudo que nós faz é de isopor de papelão. Mas hoje, pelo menos o bolo, não tem nada de papelão. Ó, oh, tcharam! Mas será que esse bolo tá bom, senhor? Não sei não, viu? A última vez que eu fui comer um bolo da Dona Maria, em vez dela colocar açúcar, ela colocou foi sal. Vamos ver, vamos ver. Sara,
Corta um pedaço desse bolo aí pra nós ver. Vamos ver esse bolo. E faz um pedido, viu? E tem que fazer um pedido, Sara. Isso. Olha, nossa, minha gente. Oi. Eu tô achando que dessa vez a Dona Maria acertou na mão, viu? Eu tô achando que ela acertou na mão, viu? Olha. Isso. Ô, Sara. Dona Maria? Oi. Cadê o pratinho, Dona Maria? Aqui. Deixa a Dona Maria ajudar aqui. Ó. Pera aí. Ó, nossa senhora. É que o bolo da Dona Maria, você já viu, né? É top, top, top. O meu, eu pego com a mão mesmo. Eu não tenho nesse trem, não. Viu? Pera aí, deixa eu ver aqui por dentro. Olha. Que isso é recheio de quê? De chocolate, né, Vitinho? Chocolate? É, ah. Mas pera aí. Sara. De quem que é esse primeiro pedaço, Sara? Pra minha mãe. Pra quem? Pra minha mãe. Então, entrega aqui pra sua mãe, ó. Eita! A Dona Arlete tá ali, ó. Só de zóio. Quarta-feira braba. Se nós tivesse dinheiro, o que que nós ia comer todo dia? Pizza! Mas cadê essa pizza? Eita! Ah, é sim, meu meninado! Minha gente, o que que acontece? Essa meninada come de vera. E uma pizza tá meio salgadinho o preço. E aí, o que que a gente faz? A gente compra essas pizzas aqui do supermercado, vejam só. Pelo menos aqui na nossa cidade é mais ou menos uns 15 reais. Só que a gente faz? Essa aqui é de quê, Popó? Vamos ver aqui? Pizza! É frango com catupiry. Então, deixa eu pôr a embalagem pra cá. Papai, e deixa eu falar com vocês. Pera. Meninada. Oi. Só que essa pizza, ela vem meio chuchuzinho. Né? Ela é barata, mas ela vem meio devagar. Papai. Que a gente faz com a pizza, meninada? Vamos mostrar pro pessoal? Então pega lá, o que que a gente faz? Nós dá uma incrementada nela, Olha, vamos colocar um cadinho de presunto com mussarela, que é pra ficar mais recheada, que nós gosta é da gordurinha, das calorias, isso menina! Olha, eu acho que ela vai ficar boa de ver, viu? Ô, Popó é guloso. Olha lá pra vocês verem, minha gente. Ô, Popó custou. Olha lá, Mimi também, já. Minha nossa senhora! Ah, é sim, viu, meninada? Mas agora nós temos que arrumar mais bonitinho, esparramar lá assim, espalhar, porque senão vai ter recheio só pra um e pra outros não, né? Hã? Deixa o papai dar uma ajudada aqui. E aqui, minha gente, com nós não tem talvez... É nós que comemos, nós põe a mão. Nós não tem frescura, não. Nós é dos pés rachados, nós está acostumado. O trem cai no chão, se ninguém viu, nós põe para dentro. Mas agora, que a pizza já tá mais ou menos... Deixa eu ver. Nossa, no jeito... Esse trem vai derreter bom de ver. E do jeito que tá, que vocês colocar, nós vamos colocar e vamos ver o que, que vai dar, ó. O trem encostado na forma. Isso não é muito certo, não. Mas como foi a meninada que fez, eu vou deixar... Popó, Mimi, já, o que tem que fazer agora? Então vamos pôr ela lá então, ai, pôr aonde? Hã? Pôr no fornão top das galáxias! Já tem uns 15 anos esse forno, mas ele esquenta com a beleza. Mas ele tá desligado, viu minha gente? Ele tá desligado. Então como se diz, agora eu vou fechar ali e aí eu vou ligar o forno. Pra esquentar, não é mesmo, menina? Aqui, ó, minha gente, ó. Ó, vou colocar o dedo aqui, ó, pra vocês verem. Que aqui que liga, né? Que risca o fósforo. Que já tá tão velho, ó. Que aquele acendedor, ó. Funciona mais não. E aí? Agora, nós vamos pôr passar. Enquanto isso, vamos brincar lá na garagem enquanto a pizza assa? Papai vai ligar o fogo. Vamos lá pra garagem brincar. E hora que tiver pronto, eu chamo vocês. Vamos lá, Popó, vamos lá. Eita, meninada custosa. Ah, trem.
E não é que eu acho que a danada ficou pronta. Ó, minha gente, ó. A luvona, mas não é luva de pedreiro, não. Ó. Vixe! Olha aqui, minha gente. Depois de nós incrementar ela, olha aqui pra vocês verem. Olha, olha. Minha nossa senhora, e o trem tá quente. Deixa eu fechar o forno aqui pra não ter perigo. Olha aqui. Não pode faltar, que nós aqui é guloso, com nós não tem regime e nós não tem colesterol nem diabetes. E agora eu vou lá chamar a meninada pra nós comer. Ah, deixa eu pegar essa luva aqui. Vou deixar ela por aqui mesmo. Olha aqui, ó, o cheirinho, minha gente, ó. Cheiro de queijo com presunto frango catupiry. Deixa eu ver cadê essa meninada gostosa. Meninada gostosa! Deixa eu falar com vocês. Popó, Mimi, já, sabe o que tá pronto? Sabe o quê? A pizza, vamos lá comer, meninada! Vamos encher a barriga! Eita! Ué, cadê a pizza? Cadê a pizza? Oh, meu Deus do céu! Ué, cadê a pizza que tava aqui? Nossa, meninada! Vocês estão chorando porque não tem pizza? Deixa eu ver a carinha do popó. Nossa, a lágrima escorrendo aqui no canto do olho. Deixa eu enxugar aqui, meu filho. Deixa eu ver a da Mimi. Deixa eu enxugar sua lágrima aqui, Mimi. Deixa eu enxugar a da Jajá aqui. Mas, meninada! Uai! E quem pegou será essa pizza que tava aqui? Só tem um recurso. Vamos pegar ali, ó. As imagens da nossa câmera de segurança. Pega a fita cassete aí. Pega aí que nós vamos ver quem que pegou nossa pizza. Então quer dizer que foi isso. Enquanto eu fui lá chamar a meninada, um bicho verde. Mas não pegou o rosto. Só deu pra ver que é verde, com as listras marrom. Pegou a nossa pizza e saiu correndo. Olha aí. Agora nós vamos ter que caçar esse bicho verde. Que bicho verde será esse? Vamos lá procurar esse bicho verde? Vamos lá, meninada, que nós temos que achar nossa pizza. Vamos lá. Cadê esse bicho verde? Ele tá aí fora, papó. Ele tá aí fora, esse bicho verde? Ele tá aí? Hã? Tá não? Oh, meu Deus do céu. Onde será que foi parar esse... Ai, o bicho verde aí, meninada! Minha nossa! É o Michelangelo! Tá explicado! É a coisa que a tartaruga ninja, o Michelangelo, mais gosta! Pizza! Você ia comer a pizza sozinho, né? Mas agora você vai ter que dividir com a meninada. Meninada e Michelangelo, vamos lá comer a pizza então? Senta aí todo mundo, vamos comer! Eba! Pai! Uai! Pai! Cadê a pizza que tava aqui? Sumiu de novo? Michelangelo, você comeu a pizza sozinho? Não? Uai, mas a pizza tava aqui? Cadê a pizza, então? Hã? Cadê? O que que aconteceu? Hã? Papai. Sumiu de novo? Cadê essa pizza, Michelangelo? Ó, dividir a pizza com Michelangelo, tudo bem. Mas com você, bonecão da capa preta! Então quer dizer que foi você, né, custoso? Ah, mas isso não vai ficar assim não! Isso não vai ficar assim não! Eu te garanto, bonecão da capa preta! Michelangelo, só tem um jeito de salvar a nossa pizza daquele boneco da capa preta! Você vai ter que usar toda a sua habilidade de tartaruga ninja! Eita, nossa, mal tartaruga ninja, ó, ó,
Você fez karatê, judô? O que você fez, tartaruga ninja? Mas chega de brincadeira, tartaruga ninja! Recupera nossa pizza, tartaruga ninja! Michelangelo, em ação! A sua hora, bonecão! Chegou! E agora, o super tartaruga ninja, Michelangelo, comedor de pizza, vai te pegar! Mas como é que você vai pegar ele, Michelangelo? Como é que você vai pegar ele? Ele é muito veaco, ele é muito esperto, é muito ágil. Mas o Michelangelo sempre tem uma carta na manga. André! E o boneco da capa preta esborrachou. Aê, Michelangelo! Aê, meninada! Agora sim, nós vamos comer a nossa pizza! Olha ela aí! E deixa eu falar uma coisa com vocês. Vão comer logo, antes que ela esfria mais. E o Michelangelo come ela toda sozinha. Mas Michelangelo, valeu demais, viu? Minha nossa! Assim, ó. Depois eu vou querer conhecer os seus irmãos, viu? Donatello. Ufa! Domingão de noite. Olha lá, tá escuro, ó. Olha lá. Ó, seu Chico, dá licença aí, só. Ah, seu Chico custoso. Mas tá escuro. Domingão. Chega umas horas dessa, dá uma preguiça, um sono. Opa! Nossa senhora, ela tá quase dormindo aqui. Mas aí... essa meninada não quer dormir. Não quer dormir, né? Acordou? A Mimi acordou? Vovó acordou, já acordou. Aí, eu fui fuçar nos trem meu ali. Olha aí o que o papai achou. Uns brinquedos. Lá da época do papai. Do He-Man. E vocês sabem como é que o He-Man fazia? Hã? Pelos poderes de Grayskull. Vixe, esse aí... aí, ó, já tá tão antigo. Esse aí era o Rambo. Ah, essa aí é a locomotiva, Popó. Papai. Oi. Papai. É, isso mesmo, já. Papai. É. Olha aqui, ó. É do tempo do Ronco, ó. Essa aqui é, acho que era a feiticeira, o nome dela. A mamãe. É, a mamãe? Papai. E o papai. Ah, entendi agora. E deixa eu falar uma coisa com vocês aqui. Mimi. Ô, Mimi. Tá um calor. Papai tá no aceite. Pega uma água lá, papai. Fazendo favor. Pega lá, por favor. Ô, menina top das galáxias essa, Mimi. Viu, só? Né, já? Papai, é pato. É? Oh. É? Hã? Ó, papai. Oi. Ah. E papai? É o papai. Que foi, Mimi? Hã? Bum? O que, que é bum? Bu. Bu? Bum, que você quer dizer fantasma? Não existe isso não, minha filha. Não existe fantasma não. Hã? Você deve estar vendo coisa. Popó, cuidado com isso aí, Popó. Ai, nossa senhora. Ah, menino custoso. Já. Papai, é o trem. Já. Popó. Diz a Mimi que foi pegar água pro papai e disse que viu um fantasma. Kkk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 
Ah, tá achando que você... Você tá vendo coisa. Vamos deitar ali brincando, que eu não quero tomar água também mais, não. Ah, agora... Popó, vou falar baixinho aqui. Diz a Mimi que viu o fantasma. Como é que ri, Popó? Pega água lá pra mim, então, Popó. Eita, Jajá. Esse aí é o He-Man, Jajá. Oi. Que foi, Popó? Grande, o que foi? Fantasma? Grande? Grande? Bum! Ah, meninada. Faz o seguinte. Senta ali. Vai brincar com seus brinquedos? Que eu mesmo vou lá pegar essa água. Vocês estão me enrolando. Vocês estão... Popó. Vocês estão com preguiça de pegar água pro papai e fica inventando. Tá vendo fantasma? Já. Diz o Popó e a Mimi que viu fantasma. Meninada, aqui ó, vocês não quiserem pegar água pra mim, tem problema não aí ó, eu pego. Ó, eita aguinha boa, viu, senhor? Hã? Ei, meninada, custou. Nossa, e essa abóbora aqui? E diz a vocês que tem fantasma. Kkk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 
vocês estão preparados? Que o boneco marshmallow ainda tá ali! Os caça-fantasma! Aê! Vamos acabar com o boneco marshmallow! Aê, sim! Os caça-fantasma! Popó, Jajá e Mimi! Agora nós vamos acabar com esse boneco marshmallow! Meninada custosa, olha só aqui, nossa senhora, e esse boneco marshmallow, ele tomba ou não tomba? Nossa senhora, acabamos com o boneco marshmallow, olha só pra vocês verem, ele não mexe nem as pernas, nem os braços mais, vamos pular em cima dele, meninada! Pula nele, Popó, pra confirmar. Aê! Pula, Mimi, pula, Jajá! Meninada! E assim, minha gente? Toca aqui? Toca aqui, Mimi? Toca aqui, Jajá? O papai aprendeu a lição. Que sempre acreditar nas crianças. Quando falar que viu um fantasma, tem que acreditar. Os adultos têm essa mania de não acreditar nas crianças. Olha ali o que nós achamos. O restaurante do ET. Uai, mas parece que tá fechado. Hã? Peraí, deixa eu chegar mais perto aqui pra ver. Deixa eu ver. Manter a porta fechada, ar-condicionado. Nossa, eu nunca tinha entrado num restaurante chiqueteza dessa. Já nos atendeu? Olha a garçonete. Sejam bem-vindos ao nosso restaurante. Vamos? Isso, deixa o papai entrar, que o papai aqui é alto, ó. E o negócio aqui é meio baixo. Ai. Nossa senhora. Aê! Olha! Restaurante chique! Hoje nós vamos comer comida boa! Aê sim, hein? Aê! Isso! Já! Mimi, vocês estão bem acomodadas aí? Nossa, mas que viagem, hein? Umas 8 horas viajando, que fome é essa? Mas deixa eu ver! Garçonete! Nós tá com fome de vera, só. Nós saiu lá de Três Marias. Tem uma buchada de bode aí pra nós? Tem não, senhor. Uai. Um frangão caipira? Tem não, senhor. Uai. Uma feijoada? Infelizmente temos não, senhor. Mas que restaurante é esse? Hã? E será que tem? Hã? Será que tem? Um McDonald's? Tem não, senhor. Ô, garçonete, eu tô com fome demais. Traz o que você tiver lá, então. Traz lá qualquer coisa, a moda da casa. E nós tá com fome, nós quer comer. Só um instante, senhor. Esse povo aí parece que é meio esquisito, né? Hã? Ué, um restaurante que não tem comida direito? Já tá chegando? Pera aí, garçonete. E é barato as coisas aqui, né? Hã? Mais ou menos, senhor. Vai me falar que tem gorjeta também. Sim, senhor. Ixi, Maria. Mas, bom, vou manter a etiqueta. Vamos manter a etiqueta que nós é caipira, mas quando nós vamos pra capitale, nós tem que manter a etiqueta. Né? Vamos fingir que nós tá achando bom, mas nós não tá achando bom não. Tomara que a comida seja boa. Que esses restaurantes granfinos, você já viu como é que é, né, Jajá? Né, Mimi? Ô, garçonete, então põe aí que nós tá com fome. Como que é o nome dessa comida aí, senhora? Caviar. Caviar? Caviar. Fiquem à vontade. Deixa eu ver. Eu nunca tinha visto falar nessa tal de comida. Papai, caviar? Pipoca? Hã? Pipoca? Eu tô achando.
Pizza é um ovo de codorna, né? Não? O que, que é isso aqui? Eu nunca tinha ouvido falar numa comida dessa, não. Caviar, senhora. Oh, minha gente. Eu não tô aguentando de tanto rir. Mas nós temos que manter a etiqueta. Vocês vão comer isso aí? Mimi? Hã? Gostou? Gostou, Jajá? Papai tá acostumado com os trem mais simples. Feijão tropeiro, arroz de galinha. Agora, com vocês, a grande atração da noite, do restaurante ET. Vixe. Atração? Eu já tô querendo ir embora, porque... Olha aqui. Caviar. Você falou que era pipoca? E você falou que era o quê? Hot. Os trem esquisito. E eu tenho coragem pra isso, não. Mas nós vamos sair fugindo. Nós vamos sair correndo. Mas sair correndo, vamos pelo menos ver que atração que é essa. Esse povo é doido. Você já viu o restaurante? Você viu como é que é o nome do restaurante? Restaurante do ET? O povo aqui acredita mesmo em ET. E a comida deles? Caviar? Ô, Mimi, isso aqui parece umas bolinhas de isopor com massa de tomate. Bom, mas vamos esperar essa atração, então. Senhores, ficam todos a postos que vai começar a atração. Mimi, já! Cadê o show que não começa? Eita! E não é que o ET de Varginha existe mesmo, só! Olha o disco voador! E ele tá voando mesmo! Minha Nossa Senhora! Eu, pra mim, era mentira essa história de disco voador e é verdade mesmo! E cadê esse ET? Cadê? Ah, ETzão! Eu nunca imaginei que ET fosse de verdade, viu, minha gente? Então esse tal de ET de Varginha é verdadeiro mesmo, olha ele aí, ó! Eita! Disco voador! Eu só não sei falar uma coisa. Se o ET é desse jeito aí mesmo, ó. Se é nave espacial, é branca e preta. Que eu nunca vi uma de verdade. Mas nós tentamos fazer uma parecida. Eita, já! Eita, Mimi! E agora que nós já estamos aqui no restaurante do ET, em Varginha, vai ser a vez de quem andar na nave espacial. Então vai lá, Mimi. Vem, Popó. Deixa, Mimi. Olha só. Olha como é que... Olha saindo da nave do disco voador e entrando. Olha aí, minha gente. Que gambiarra top das galáxias. Vai lá. Levanta o disco voador aí. Eita. Aqui a passagem, minha gente. Olha o pezinho aqui da Mimi. Ó, ó, ó. Olha ela, eita! Esse disco voador ficou top das galáxias! Se vocês querem ver ET disco voador, é só ir em Varginha! E agora vai ser a vez da Jajá? É, agora é a vez da Jajá, Mimi? Mais um pouquinho? Então só mais uma vez, Mimi? Uai, e essa máscara aí do ET? Cadê? Ah, como é que o ET faz? Como é que o ET faz? Ai, eu tô com medo! Então vai só mais uma vez lá, Mimi! Vamos lá, vai lá, disco voador! E não é que o trem voa mesmo, só! Mas... Mimi, agora deixa Jajazinho um pouquinho. Mas, só mais uma vez então, vai lá, discão! Ao trem!
Véu come! Bardinha! Vamos lá, já já! Já já? Cadê a máscara do ET de Varginha? Eita! Mas e esse disco voador? Ele a voa ou não a voa? Hã? Eita! Mas esse passeio nosso já já foi legal demais! Não, ó, eu tô achando que eu vou ficar aqui em Varginha mesmo, viu? Só brincando com o disco voador! Popó e Mimi, por que vocês estão bravos? Hã? Ah, vocês também querem ir lá no disco voador, né? Ele ficou legal? Hã? Ficou? Mas vamos ver ele subir só mais uma vez. Vai lá, disco voador! Sobe aí! Eita! E aqui não tem efeito especial não, com o trem. Sobe, sobe, é bom! Eita! Kkkkkkk, já já! Ah, o que é isso, meu Deus do céu? Foi a meninada que pediu a carreta furacão. Vamos ver se esse trem... Vamos ver se essa meninada consegue encaixar esse trem no caminhão. Top das galáxias! Vou mostrar aqui, pessoal, primeiro, ó, a nossa Scania. O pessoal já viu, né? E agora, a carreta furacão. Aí vocês podem estar perguntando, ah, isso aí deve ser só como é que fala? Um arataca. Não, minha gente, vocês vão ver que o trem funciona, que o trem roda. Nós ainda vamos levar ela na rua. Ó o som da danada! Só que nós não podemos ligar o som, senão o YouTube censura o vídeo. Então nós vamos sem o som. Mas ó, tá vendo? Ó, não tem ninguém empurrando nem nada. O trem é de verdade. Dá uma mordida nela aí pra ver se o trem é bom mesmo, Popó. Ó, ô Popó. Ah, espera aí. Ó, o Popó já tá subindo. E o trem é chique. Mas espera aí, Henrique. Vamos ligar as luzes primeiro. Já, já! Mimi! Uai, cadê a Mimi? Ah, a Mimi tá aqui. Popó! Acende a luz do trem lá, Popó! Acende! Opa! Espera aí! Deixa eu apagar aqui a luz da garagem primeiro, pessoal, ó. Vou apagar. Liga aí, Popó! Vamos brincar de estátua. E quando eu falar, estátua. 1, 2, 3. Vamos brincar de estátua. E aí, minha gente? O trem é bom ou não é? Popó? Mimi, já já vão levar a carreta furacão lá pra rua? Vamos levar ela lá? Hã? Pro pessoal ver ela andando? Vamos que vamos? Aí, minha gente, ó. Aí, minha gente, ó. Aí. Vocês queriam a carreta furacão, criançada? Papai. Foi a criançada do canal que falou. Faz a carreta furacão. Faz a carreta furacão. Tá aí. Agora nós vamos pôr ela lá na rua. Pra vocês verem. Olha o som dela, ó. Pula boi, pula cavalo e boi, coração pula no peito, lembrando amor que se foi. Eita! Pula boi, pula cavalo e boi, coração pula no peito. Estátua! Estátua! 1, 2, 3, 4, 5. Pula boi, pula cavalo e boi. Mimim, já já. Vocês querem subir aí agora? Ou na... Porque o Popó vai ser o motorista. Eu acho que o mais incrível da carreta furacão não é nem ficar aqui atrás. Meu sonho era dirigir a carreta furacão. Vixe! Pera aí, o que vocês estão bravos aí? O que tá acontecendo? O
Quem que vai ser o motorista? Eu. Ah, você que vai ser o motorista, Jajá? É? Não. Não? É você, Popó? Não. É você, Mimi? Ah, todo mundo quer ir no trenzinho da alegria? É? Papai sempre teve o sonho de andar na carreta da alegria, mas não tinha vergonha. Aí quando vocês nasceram, a primeira coisa que eu fiz foi andar na carreta da alegria. E agora nós temos uma. Ah, mas sem motorista, como é que nós vamos brincar? Cadê o motorista? Vai ser a Mimi então, a motorista. Pode ser? Não. Então vem cá, já, já, motorista. Não. Popó, motorista. Não. Mas vocês querem vocês três aqui? Não. É? Não. Ai, mas aí tá danado. Como é que a carreta vai andar? Vamos levar ela lá pra fora e a gente vê o que que dá. Aê, minha gente! A carreta da alegria, ou carreta furacão, cada um fala de um jeito. Já tá aqui na rua. Olha aí, ó. Uai! Não, pera, não, pera, vamos começar aqui do começo. Quem que é a motorista? Eu. Já, já. Olha, minha gente, ó. E a Scania, ó. Trem, ó. Vixe Maria, ó. Já, já. Essa Scania ficou bonita de vera, não ficou, ó? Igualzinho, ó. Uai, sou. Já, já. Você tem carteira de motorista, né? Hã? Tem? Então, tá bom. E vamos vendo aqui, ó. Vamos ver mais detalhes aqui, ó. Aqui tem até uma escada, ó. Três andares. Ai, ai, tchê. E esse globo? Olha aqui, a meninada aqui. Agora vamos ver o Popó e a Mimi aqui, ó. Olha aqui, ó. Na carreta furacão. O sonho, igual eu falei com vocês, minha gente. Vai ter oportunidade. Mas e será que essa carreta anda ou não anda? Anda ou não anda? Anda ou não anda, já, já. Vamos que vamos. Lasqueira! Tchau pra vocês, meninada! Quem foi que disse que a nossa carreta furacão não ia andar? Ó, já, já! Ó, já, já aí, ó! Eita, já, já! Vai lá, já, já! Acelera esse trem aí, já, já! Ufa! Mas aí, minha gente, a criançada pediu demais que a gente fizesse a carreta furacão. E conseguimos. Aí, ó. Então, meninada, agora que já está com os carros tudo estacionado aqui na garagem, bonitinho, é. Vamos pro nosso colchão para nós passar noite na garagem. Que colchão é esse? Nossa senhora! Mas peraí. Pera aí, vocês vão dormir aqui nesse colchão? Quase que na rua? Hã? Não, aí nós temos que fechar o... Ah, tá. Ah, então tá bom. Então vamos fechar esse portão. Ah. Mas, meninada. Meninada, deixa eu falar com vocês. Eu vou dar só um aviso. Aqui deve estar cheio de pernilongo. Se eu fosse vocês, eu ia lá pegar a raquete. Pega a raquete, porque vai que de noite os pernilongos aparecem. Vai lá, Popó. Vai lá, Mimi. Vai lá, já, já. Cadê a raquete? Cadê? Cadê? Hã? Cadê a raquete? Cadê, já, já? Cadê, já, já? Ah, Mimi, já pegou a dela. O Popó também. Já, já, cadê a sua, já, já? Cadê a já, já? Já, já, mata o pernilongo, já, já. Cadê a já, já? Eita, já, jazinha. Se o pernilongo aparecer, vocês fazem tê, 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 tê nele. Mas agora, nós podemos dormir. Hã? Vamos todo mundo dormir. Vamos agora. Todo mundo dormir. Vamos todo mundo dar raquete aqui no chão. Aí, isso. Isso. E agora nós vamos todo mundo dormir. Vai lá, já, já. No seu cantinho. Eita! Todo mundo dormir. Ai, que quentinho! Que delícia! Agora eu não vou dormir aqui não, sabe por quê? Eu tenho medo de pernilongo. Vai que o pernilongo me pega de noite. Pernilongo quando pica o pescoço da gente assim de noite, ó.
Ah, eu perco o sono. Eu que não vou dormir. Mimi, já, já. Vocês vão dormir aqui. Pó, pó. Ai, tá meninada gostosa. Ó, oh, então. Boa noite pra vocês. Qualquer coisa. Qualquer coisa vocês me chamam, viu? Tá bom. Boa noite, meninada. Boi, boi, boi. Ué, já dormiram mesmo, ó, Popó? Ó, a Mimi. Ah, já, já. Papai! Ai, que susto, menina! Ai, ai, ai! Vocês vão dormir! Pernilongo, pernilongo! Pega o pernilongo! Olha! E não é que a meninada dormiu mesmo, só? Deixa eu até dar uma conferida ali. Popó, Mimi, já já. Eita, sonimbão na garagem, sô. É, agora que eu confirmei que eles dormiram, eu acho que eu também vou me repousar. Dorme com Deus, meninada. Achei que perdi logo aqui. É, meninada toda dormindo. Acho que agora vou tomar um cafezinho e vou dormir também. Ai, meu Deus do céu. Quem que é? Ah, meu Deus. É a meninada gostosa. Papai, papai, quem é que foi? Hã? Ah, quem é que foi, já, já? Quem é que foi, Mimi? Quem é que foi? Sua mãe? Uai, sua mãe tá deitada aqui, ó. Uai, cadê? Ela tava aí agora há pouco. Será que ela pulou aí, papó? Uai, cadê sua mãe? Uai, será que ela sumiu? Minha nossa senhora! Que é isso, meninada? Sua mãe virou um morcegão! Corre, papó! Corre, Mimi! Corre, já, já! Olha o morcegão, eu já entendi! O morcego mordeu sua mãe e agora ela virou um vampirão! Corre, já, já! Corre, Mimi, que eles vão pegar nós! Ela vai pegar nós! O que, que a gente faz agora? Perigosa! Nossa! Ai, corre! Ai, eu tô com medo! Ai, ai, ai! Como é que a gente faz, popó? Nossa, meninada! Que medo! Ufa! Mas conseguimos correr! Mas e agora? O que, que a gente faz? Já sei! Papai sabe de tudo! Papai sabe a simpatia para desfazer esse encanto que fez sua mãe virar um vampiro. É, quando o morcego pica toda noite, quando o relógio bate meia-noite, a pessoa vira um morcego. O morcego não é um vampiro. E nós temos que fazer, desfazer essa simpatia. E sabe como é que é? A primeira coisa que tem que fazer, olha aqui, é colocar o terço, já, já. É colocar o terço, menino Popó. É colocar o terço, menina, já, já. Isso, coloca o terço. Coloca. Vai lá, Mimi. Vai lá, já, já. Vai lá, Popó. E agora? Vocês acham que é tudo? Nananina, não. Olha aqui. Esperem, esperem. Olha aqui, isso, cada um vai ter que pegar dois alhos e jogar no vampirão para desfazer o encanto. Vamos lá, meninada! Vocês estão preparados? Deixa eu ver. Já tá com alho, o texto tá aí, né, já já. Popó, Mimi também. Pera aí que eu deixo eu conferir se o morcegão tá ali. Deixa eu conferir. Minha nossa senhora, e o bicho é grande. Vai lá, meninada. Joga o alho nesse vampirão. Isso, papô. Isso, Mimi. Isso, já, já. Vai, joga. Isso, é muito alho. Ele não vai aguentar. Isso.
Já já, Mimi, Popó, tacalho nele! Mimi, ah, você tá mostrando o crucifixo já já isso? Mostra lá pra ele já já, faz em nome do pai, isso! Que aí ele não vai aguentar, ele vai cair, quer ver? Ele vai cair que ele não vai aguentar! Ele vai cair! Ele vai cair! Ele tá caindo! Nós vencemos o vampirão! Falei com vocês que a simpatia era boa! Aê! E cadê o alho? Cadê o alho? Que agora nós temos que catar o alho. Que agora nós vamos pegar esse alho pra fazer um arrozinho. Os caipira, quando vai pro exterior, acontece isso aqui, ó. Tamo aqui perdido. Nós não sabemos falar inglês, nem espanhol, nem nada. E aí eles falaram pra gente, nós fomos pra um lado, eles foram pro outro e nós estamos aqui agora no meio da areia. É dunas e dunas de areia, minha gente. O que? Vocês estão com sede, meus filhos? Vocês estão com sede? Oh, meu Deus do céu! E frio? Vocês estão com frio também? Meninada, o que, que a gente vai fazer, meninada? Só tem areia, sem água, com frio. O que, que a gente faz, meninada? Vamos sair andando para ver se a gente acha alguma coisa, né? Nossa, que tanto de areia. Dunas e dunas de areia, minha gente. Onde é que nós está? É muita areia nesse deserto. É só areia. Água. O quê? Água? Vocês estão vendo uma miragem? É uma miragem? É uma miragem? Não é não. Achamos uma lagoa no meio do deserto. Mimi. Você não tem copo aí na sua mochila, não? Tá aí, pega aí pra nós tomar água, que eu não aguento mais de sede. Nossa senhora, Mimi, é muita sede. Pega aí, vamos ver se é a Mimi. Nossa, não é que a Mimi tem uns copos. Vamos tomar água. Aqui, ó, me dá um aqui, esse aqui. Toma aqui, Mimi, já já, pra você tomar sua água. Dá um pro Popó. Deixa eu segurar o seu aqui, Mimi. Dá um pro Popó. Que o Popó tá com muita sede. Ó o seu aí, Popó. Vamos tomar água, vamos tomar água. Isso, aqui o seu aqui, Mimi, ó. Vamos tomar água. Isso, toma água lá, Popó. Toma já já, toma, Mimi. É muito importante hidratar nesse deserto. Ufa! Isso, meninada, vamos tomar água. Aê! Ufa! A sede tá acabando. Aê sim, viu, só? É, beleza. E essa aguinha tá boa ou não tá? Mas, meninada, deixa eu falar com vocês. Agora que a gente conseguiu se hidratar, o frio tá chegando. Onde é que nós vamos passar a noite, meninada? O quê? O quê? O quê? O quê? O quê? Minha Nossa Senhora! É a pirâmide do Egito! Nós tá no Egito! Nós tá perdido, mas nós tá no Egito! Eu só sei disso! Meninada, por que que nós não aproveita? Vamos tentar entrar dentro dessa pirâmide pra nós passar a noite. E amanhã, nós procura o caminho de volta. Vamos entrar aí, Popó? Vamos entrar, Mimi? Vamos entrar já já? Ai, cadê? Pera, pera, pera! Cadê a lanterna? Vocês trouxeram lanterna? Já já! Já já! Você não trouxe a lanterna não, já já? Olha aí, já já! Porque como que nós vamos entrar dentro da pirâmide no escuridão sem a lanterna? Diz que dentro da pirâmide não tem energia elétrica ainda não! Nossa, vocês trouxeram a lanterna mesmo? Isso, meninada! Hoje nós vamos entrar dentro da pirâmide do Egito, minha gente! No desertão! Isso, vamos lá já já! Já acende a lanterna, acende Mimi, acende Popó! Vamos entrar aí! Vamos entrar! Será que a entrada é por aí mesmo? Hã? É? Será que é? Então puxa aí, Popó, a porta! Puxa aí, Popó! Vamos entrar!
Nossa, vamos entrar dentro dessa pirâmide. Deixou o papai entrar também aqui com vocês. Ai, que eu tô com frio. Nossa, mas aqui é bem espaçoso, né? Nossa, mas deixa eu falar com vocês. E como é que nós vamos passar a noite aqui? Hã? O quê, Popó? Como? Ah, o Popó trouxe uma cobertinha! Ah, é sim, viu, Popó? Não, eu já vi que vocês é top. A Mimi trouxe água, a canequinha pra tomar água. Ah, já trouxe lanterna. E o Popó trouxe coberta. Agora, nós vamos passar a noite aqui tranquilos. No deserto, dentro da pirâmide do Egito. Vai, Popó, já forra aí. Você quer que o papai te ajuda, Popó? Então deixa eu segurar. Puxa aí, Popó. Eu seguro aqui, você puxa. Vai, puxa, Popó. Força, força, Popó. Eita! Forra aí agora pra gente dormir, Popó. Os pés rachados. Vem parar no deserto do Saara. Encontramos água, achamos a pirâmide e agora estamos aqui perdidos. Mas amanhã nós procura o caminho de volta para casa. Porque agora nós vamos dormir um soninho. Vamos dormir um soninho. Ah, meninada! Minha nossa, é a múmia! É a múmia! Nossa senhora, Popó! Que múmia é essa? É a múmia do Egito! Ai, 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 ai! Que é isso? A múmia vai pegar nós! Ah! Corre, meninada! Corre que a múmia vai pegar nós! Ai, essa múmia é perigosa! E essa múmia é perigosa! Meninada, o que, que a gente faz, meninada? O que, que a gente faz? Hã? Então vai lá, Popó, vai lá, Mimi, vai lá, já. O que, que essa meninada gostosa vai fazer? Eu vou pegar essa meninada. Ah! Vai lá, Popó, vai lá, Mimi, já. O que, que vocês vão fazer? O que, que você vai fazer, Popó? Hã? Isso aí, pra acabar com a múmia, é só jogar água. Diz que toda múmia enrolada é com papel higiênico. Aí, ó, é só jogar uma aguinha e pronto. Aê, meninada! Aê! Se vocês quiserem acabar com a múmia, é só jogar água. E aí, ó, acabou o papel? Acabou a múmia? Eita! Eu vou falar com vocês. Esse negócio de sair do Brasil e querer conhecer o mundo não é com nós pé rachado, não. E aí nós vamos ficar por aqui. Tchau pra você, múmia. Popó, cadê o beijo pessoal? Aê, Mimi, cadê o beijo pessoal? Já, cadê o beijo pessoal? Aê! Fui, minha gente!